Imagina só um carro que pode ser compartilhável. Você deve estar pensando, poxa, Bia, mas isso já existe, é só em uma locadora. Tá, mas e se você encontrasse uma a cada esquina ao seu dispor, que anda de lado e liga por meio de smartphone? Não, não, não é coisa de ficção científica. A Hyundai Mobis, um braço da marca sul-coreana com foco em tecnologia de mobilidade, revelou os modelos M-Vision Pop e M-Vision To Go, diretamente da CES, a maior feira de tecnologia do mundo em Las Vegas. Conceitual e super futurista, o M-Vision Pop permite que os passageiros movam a direção para os dois lados da cabine e o liguem por meio do seu próprio celular. Chegou ao seu destino? É só tirá-lo do volante e está pronto para outra pessoa poder usá-lo. Na hora de estacionar, sem crise também. As rodas podem girar em 90 graus para o carrinho entrar em vagas mais apertadas. Enquanto o Vision Pop é elétrico, o M-Vision To Go funciona a hidrogênio e possui mais compartimentos para armazenamento de pertences. Olha, eu não sei vocês, mas eu adorei. Mas será que funcionaria aqui no Brasil? A família aumentou! O Volkswagen Jetta ganhou um irmão. E que irmão, hein? O novo Lamando L é um sedã com visual bem apimentado e detalhes que lembram modelos elétricos da marca alemã. O capô tem formato de concha com quatro vincos, um fio de LED que liga os faróis ao logotipo da Volks e lanternas traseiras de LED que traçam toda a largura do porta-malas em uma faixa única e iluminação em filetes. O Lamando L é menor que o Passat e o Arteon, mas é maior do que o seu irmão Jetta. O motor é 1.4 TSI, 4 cilindros de 150 cavalos e 25,5 kg de torque, sem opção eletrificada. Se você já se apaixonou por ele, sinto lhe dizer, mas por enquanto o modelo será exclusivo para o mercado chinês. Agora me fala, entre o Jetta e o Lamando, qual irmão você prefere? Me fala nas nossas redes sociais. O que é o que é? É da Lamborghini e é off-road, e eu não tô falando do Urus, tá? Apresentado como carro conceito em 2019, a Lamborghini Huracan Sterato pode estar cada vez mais próxima de chegar ao mercado. Em fotos divulgadas pela Automídia, conseguimos ver uma possível unidade do super esportivo em teste no Ártico. Olha isso! Sem palavras, né? O Sterato foi desenvolvido sobre o Huracan Evo e pode ter o mesmo motor, um V10 5.2 de 640 cavalos. Apesar de não ter as mesmas habilidades da Urus, ele é equipado com tração integral e pneus maiores, capazes de enfrentar terrenos bem diferenciados. Quanto à suspensão, ela é visivelmente mais alta e a altura total do carro também. Segundo a imprensa europeia, é possível que o Sterato seja 50 mm mais alto do que a Evo. Bom, a Lamborghini já disse que a gente vai ter alguns lançamentos para esse ano. Será que a Sterato está entre eles?